Olá, meus amores! Olá, família! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem-vindo a mais uma aula. Hoje teremos aula de natureza e sociedade. Vamos abordar algumas datas e vamos utilizar o nosso livro, este aqui, ok? Vamos lá para a página 31. Datas comemorativas. A primeira será sobre o carnaval. O enunciado está pedindo o seguinte: colhe abaixo pedacinhos de papel colorido como se fossem confetes. Então, vocês vão colorir o desenho e depois vocês vão colar pedacinhos de papel colorido para representar o confete, ok? E a próxima página é a 33. É sobre a Páscoa. Tá dizendo assim: decore seu ovo de Páscoa bem bonito. Depois, com a ajuda de um adulto, procure em revistas ou em jornais a primeira letra do seu nome e cole dentro do ovo. A Páscoa já chegou e um ovo eu vou ganhar, enfeitado de letrinhas para as do meu nome pintar, ok? Na página 35, o enunciado está dizendo é sobre o Dia Nacional do Livro Infantil, que é dia 18 de abril. O dia de 18 de abril foi escolhido para homenagear Monteiro Lobato, por ser a data do seu nascimento. Ele foi o criador do Sítio do Pica-Pau Amarelo. O Saci, a Emília e o Visconde de Sabugosa são alguns dos personagens criados por Monteiro Lobato. Pinte-os abaixo. Então, aqui nós temos o Saci, a Emília e o Visconde de Sabugosa. Aí vocês vão pintar. Vamos lá. Para a página 36. Pinte o livrinho bem bonito. O livro é o nosso amiguinho. Ele tem muitas histórias. Nós devemos cuidar dele, que merece muito carinho. Branca de Neve e os Anõezinhos, o Lobo e os Três Porquinhos, Caixinhos de Ouro e os Ursinhos, Patinho Feio e a Chapeuzinho. Então, vocês vão colorir o livro infantil. Na página 37 é sobre o Dia do Índio, 19 de abril. O índiozinho adora usar o seu cocar. Cole pedacinhos de papel colorido para decorar. Sou um índiozinho e a floresta é o meu lugar. Uso tanga e cocar e vou de canoa pescar. Índio, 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 o lê, lê, lê. Índio, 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 o lá, lá. Ok? E para finalizar, a Pro trouxe essa atividade aqui, que também é uma data comemorativa, é sobre a festa junina, né? Então, vocês vão fazer um belo colorido e depois vocês podem pintar as bandeirinhas com tinta guache, ok? Então, por hoje é só. Aguardo vocês na próxima aula. Um mega beijo. Tchau, tchau.